Hoje irei chegar ao Superga. Desta vez com Lagostinhos, embarquem. Número 4, número 3. No número 4, irei utilizar uma chumbada 30-25. Como podem ver aqui na montagem. Mas ou pode ser um número 3 ou um número 4, mas neste caso um número 3. Até mesmo um número 2 dá para utilizar. Vou mostrar que, apesar deste vinil, deste Lagostinho ser mais indicado para a pesca do Axigã, vão ver que podem pescar Lúcio Perca com Lagostinhos. Não há problema. Para esta, noutra cana, vou ter uma chumbada de 20, uma ação mais leve, com uma Lagostinho número 3, mais pequeno, um anzol número 2, mais pequeno. Gosto destes Lagostinhos porque tem nas patas que esta cor, que atrai muito o Lúcio Perca. Este amarelo fluorescente, que é muito bom. Outra das coisas que irei testar, como choveu durante a noite, a água está muito suja, está muito barrenta. Testar um pouco o comportamento do Lúcio Perca em águas mais sujas. Como podem ver, não há sol, está o dia nublado. A visibilidade dentro da água é quase, talvez nem chegue a 1 metro da margem. Estamos a pescar a cerca de 8 metros de profundura ou mais. Vamos ver. Com pouca corrente. É mais para mostrar que às vezes podemos pensar que os Lagostinhos é mais para a pesca do Axigã. E até pode calhar até mesmo um barbo. Vamos ver. Posso dizer também que um dos maiores ataques que já tive de Lúcio Perca foi com Lagostinho. Este Lagostinho. Há vários tamanhos, várias cores no mercado. Trazem muitos dentro da saqueta. Ideais para montar em Texas, onde é neste caso. Simples, chumbada perfurada, 20, 25, 30 gramas, conforme a profundidade. Sempre a utilizar um fluorocarbono, terminal fluorocarbono. Simples. Anzol, white cap e o vinil. Simples. Recolha lenta, a partir do fundo. Sempre com o vinil a bater no fundo. E vão ver que vão ter resultados na pesca ao Lúcio Perca. Neste caso, como já referi, os grandes ou pequenos Lúcios Percas vão atacar, com certeza. Fiquem com algumas imagens depois.
podem ver mais outro ataque. O que é que aconteceu? O Lacostinho ficou sem pata. Posso continuar à mesma, mas vou trocar. Vou deitar fora, vou continuar a usar mais tarde, com certeza que vai apanhar, mas para uma maior eficácia vou continuar. Vou fazer aqui vantagem, Agostinho. Como é um Lacostinho com silicone mole, qualquer ataque do Lúcio Perca, uma dor de peixe, a ficar facilmente fagar. Como podem ver, o anzol sai muito bem. Vamos continuar a testar.